unidade inimiga. Elimine a ameaça. Defenda a sala. Proteja o biocontainer. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Repondo o carregador. Eles acharam o contêiner biológico. Os inimigos estão protegendo o contêiner. É hora de ir para cima. Evite que os inimigos protejam o contêiner. Troca de carregador. Resta um último agente aliado. Pausa na proteção do container. Elimine todos os inimigos.
Os inimigos estão protegendo o container biológico. Evite que os inimigos protejam o container biológico. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Os inimigos estão protegendo o container. Jamie, conto. Ativando câmera. Resta um agente inimigo vivo. Ainda resta um agente aliado vivo. Os inimigos estão protegendo o container. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Então, deixe o seu comentário. Não se esqueça de curtir e se inscreva no canal. Abraço. Thank you.